Oi, galera do YouTube, chefe maluco na área. Vou fazer um vídeo rapidinho aqui hoje, dia de Natal, então vou fazer um vídeo rápido. Eu deveria ter até subido esse vídeo, né? Mas vamos que vamos aqui, ó. Vamos fazer umas rabanadas aqui, ó. Aqui eu tenho, ó, duas caixinhas de leite condensado, no qual já coloquei uma aqui. Eu tava fazendo uma transmissão ao vivo. Coloquei aqui, ó. Vou colocar uma e meia caixinha de leite condensado, ok? Tava fazendo uma transmissão ao vivo aqui e meio que quebrou. Então vamos pro gravar e editar, que é melhor do que ficarem quebrando aqui a gente, aqui no meio do ao vivo. Então aqui, ó, coloquei uma e meia aqui de leite condensado, você vai precisar de uma e meia, dois ovos, dois, três ovos, depende aí. E vou colocar, ó, vou abrir essa caixinha aqui pra mim medir. Já tinha uma caixinha que eu tinha. Lembrando, se não fosse, não for inscrito no canal, se inscreva aí, ativa o sininho, deixe seu like, seu dislike. Compartilha, compartilha o vídeo. Compartilha o vídeo aí, galera. Ajuda a gente aí no canal. Se inscreve aí. Ativa o sininho aí. Eu vou colocar aqui, ó, uma caixinha. Deixa eu ver se eu consigo abrir a caixinha aqui. Ok, gente. Colocar uma caixinha de leite aqui. Tomara que esse leite que tá aqui na minha mão dê. Opa! Deu a caixinha certinha. Mas calculado, acho que não dava tão certo. Uma caixinha, uma caixinha. Vamos mexer aqui, vamos ver. Aqui também eu já tenho, ó, gente, ó. Açúcar e canela. Qual a proporção? Mais ou menos umas duas colheres de sopa de açúcar. E uma colherinha de café de canela. Mais ou menos. Vamos bater isso aqui bem, para ficar bem soltinho. Eu vou precisar colocar um pouquinho mais de leite. Eu coloquei uma e meia de leite condensado. Vai depender aqui, ó, de como ele vai ficar isso daqui. Tô achando que eu vou colocar mais leite e até mais leite condensado e mais um ovo. O canto de pan-punch que eu tenho ali, acho que vai render. Desculpa esse vídeo ter começado assim, é porque o vídeo, na verdade, ia ser ao vivo. Eu ia fazer um ao vivo aqui de Natal. E infelizmente eu tava fazendo ao vivo e o YouTube começou a cortar demais o vídeo. Não sei, de repente a plataforma deve estar tendo muito. Colocando aqui o leite, vou pegar um outro aqui. Outro aqui para colocar um pouco mais. Peraí que eu já volto. Ó, vou gravar aqui, ó, do outro lado. Aqui já tem, ó, uma frigideira com óleo aquecendo, tá? Óleo novinho. Comprei pão para rabanada, viu, gente? Só você chegar nas padarias aí suas aí, pedir o padeiro pão para rabanada. Qual a diferença? Ele vem com os furinhos em cima, ó, tá vendo? Ele é tipo um bisnagão. Ele vem com os furinhos em cima, aí você compra um dia antes para deixar ele dar uma dormidinha, para ele ficar mais, é, como se fosse um pão dormido, né? Mas se não tiver o pão para rabanada, você pode comprar o pão, é, compra bisnaga, né? Que é um pão maior, para não ficar a rodelinha tão pequena, ok? Bisnaga, ou então, é, como é o nome daquilo? Baguete, compra baguete mais largo, uns baguetão, né? E aí, então tá aí, o pão, aí você corta o pão. Com um dedo de largura, mais ou menos, tá? Não tem muito segredo. Óleo para fritar. Pão. Açúcar e canela aqui, para você dar uma polvilhada depois. Eu vou colocar um ovo a mais aqui. Eu tinha que colocar dois, vou colocar três. Porque eu vou acabar colocando um pouco mais, porque eu tenho muito pão ali. Então vamos aqui à receita, ó. É, uma e meia aqui, mais ou menos, de leite condensado. Tá? Uma e meia, mais ou menos, de leite condensado. Três ovos, ok? Três ovos. E vamos abrir um pouquinho mais de leite, que eu já coloquei uma caixinha de leite. Vou colocar mais meia. Ó, três ovos, uma e meia de leite condensado e uma e meia de leite, ó. Ok? Uma e meia de leite, uma e meia de leite condensado. Três ovos. Só isso, gente. Mais nada, tá? Mais nada. Vamos mexer bem aqui. O pão já tá ali cortadinho, tá? É... Vamos
com o óleo já aquecendo ali, já tá ficando aquecido. Vamos começar a mergulhar o pão dentro desse líquido maravilhoso aí. Desculpa, o vídeo está meio maluco assim. É porque eu ia fazer esse vídeo ao vivo. Tava fazendo e não sei se tem muita gente transmitindo ao vivo no YouTube. Tava meio que cortando. Então eu preferi parar também para não dar problema. Ganhei aqui um chocotone aqui de Natal da minha vizinha. Sempre nos agradando aqui o ano inteiro. Nossa, que maravilha. Acho que é da Cacau Show. Maravilhoso. Maravilhoso. Vamos que vamos, gente. Vamos que vamos. Vou colocar isso aqui pro lado. Vamos pegar aqui, ó. Vamos mexeu bem aqui, ó. Aí vamos começar a molhar os pães nessa mistura, tá? Não precisa ficar deixar ele muito tempo ali, não, ok? Vamos até pegar um prato aqui para que ele escorra o excesso antes de ir para a fritura, tá? Não tem muito segredo, gente, ó. Ó, deixa eu chegar aqui. Coloca aqui o pão. Deixa eu pegar um garfinho aqui. Colocou o pão nessa mistura aí. Simples assim, ó. Deixa encharcar um pouquinho de um lado. Deixa encharcar um pouquinho do outro, tá? Essa bela molhadinha aí. Vira de novo. Já dá uma boa encharcadinha. Aí você pega aqui, ó, pelo cantinho, com cuidado. Deixa ele escorrer um pouquinho aqui dentro ainda. Com cuidado. E aí você coloca no prato para ele dar uma escorridinha a mais aqui, para não entrar com tão molhado. E ele também dá uma descansada, viu, gente? Ele dá uma descansadinha aqui, ó, para ele molhar bem direitinho lá o miolo dele. Então vamos pôr mais um aqui, ó. Faz de um em um, não vai colocar aqui de uma vez, não, porque depois eles podem ficar muito molhados e aí não vai dar certo. Ok? Então pôs de um lado, virou do outro, ó. Bem levinho, ó. Ó. Afunda aqui para molhar também a casquinha dele, tá? Na hora de tirar, que eu falei, pega pela beiradinha. Tenta pegar sempre numa beiradinha que tá bem resistente aqui a casquinha, tá, gente? Pra ele não quebrar. Então, aqui, ó. Pegou aqui, ó. Ó, essa aqui tava abrindo. Então, volta ela lá pra dentro. Não deixa ele molhar muito, ó, senão ele vai ficar pesado, tá vendo? Aí ele ficando pesado fica complicado. Aí você tira pelo meio, ó. Tira pelo meio aqui, deixa ele escorrer um pouco, tá? Dá uma pesada demais para ele não ficar tão enjoativo. Então deixa ele escorrer um pouco. Depois põe no prato ali, tá? Ó, põe no prato. Deixa descansar um pouco mais. Então não tem segredo, ó. Tá aqui, uma e meia de leite condensado, uma e meia de leite e três ovos. Só isso, gente. Canela e açúcar para polvilhar depois de frito, ok? Ver aqui como é que tá a temperatura do óleo. Tá boa, 150 graus. Ver se eu coloco vocês aqui. Ver se eu consigo transmitir ali. Isso vai dar assim. Eu coloco na do meio aqui. Lado pra do meio, ó. E na hora de fritar, gente, é simples, ó. Vamos lá então. Lembrando que se não for inscrito no canal, se inscreva. Ativa o sininho. Deixa o seu like. Seu dislike, se quiser, ó. Eu deixei descansar aqui o tempinho que vocês estão vendo aí, ó. Que é do vídeo, tá? E vou descer pra fritar aqui, ó. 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 Tá vendo? O óleo tá a 160 graus mais ou menos, ó. Dá pra fritar as duas aqui, numa boa. Vê que eu deixei escorrer e ela dá uma... Ó. Deu uma escorridinha aqui dentro do prato, tá vendo? Então não tem segredo, gente, ó. Na hora de retirar, tenta ter aí uma peneirinha, uma coisa que dê para elas escorrerem. Assim, não é que é, seja escorrer. Coloca assim uma... Deixa eu ver se tá pegando. Tá, é.
Pega tipo uma vasilha assim, ó, e põe uma outra em cima. E para que elas escorram um pouquinho na hora que sair aqui, escorram o óleo, tá? Ó, frita no olhinho assim, ó, 160, devagarinho, sem pressa, tá? Deixa ela fritar direitinho de um lado. Tem pressa nenhuma de gente para fazer essas rabanadas. É bem assim, ó, simplesinha mesmo, tá? Tiver alguma dúvida, põe aí. Tem segredo, vê, ó, tô até aqui do lado de levinho. Feliz Natal para todo mundo aí, ótimas festas de final de ano. Que declare profetizo na vida de todos aí que estiverem assistindo esse vídeo. Um 2021 com mais harmonia, alegria, saúde, paz, sem loucura no mundo, sem essas maluquices que estão criando. Que Deus tenha misericórdia de nós e que desapareça com esse tal desse vírus aí que surgiu. Ó, aqui, ó, não tá dourando tanto ainda, gente, porque o óleo tá novinho. Tal, mas cuidado para fritar assim, ó. É mais ou menos o quê? Uns 3, 4 minutos de cada lado. O óleo tá aqui, continua, deixa eu ver a temperatura. É... ó, caiu para 134, tá vendo? A ideal é 150. Se eu não tiver termômetro, tem uma, eu vi uma dica uma vez na internet, muito legal. A pessoa pega assim uma colher de bambu, deixa eu ver se tem uma aqui. Ela pegou uma colher de bambu e ela do lado do cabo assim, ó, ela coloca dentro e vê ela se o negócio frita. Então se não fritar é porque não tá no ponto certo. Então aí você espera que ele vai fritar, ele vai borbulhar, ele vai dar uma borbulhadinha. É muito interessante isso. Deixa eu ver se o óleo sobe um pouquinho a temperatura para me mostrar isso. Muito interessante. Mas é isso aí. Só se colocar o cabinho da colher ali, que ele vai fazer essa... ó, desse lado, ó, já dá uma douradinha mais, tá vendo? Porque tá fritando mesmo. Ó, esse aqui já dourou melhor, ó. Ó a douradinha, tá vendo? Tá ficando já a cara de rabanada, hein, gente? Glória a Deus. Que maravilha isso. Nó! Ô, gente, eu tô em casa, eu devo estar aparecendo aí de short, bermuda, né? Tô em casa, largadão. Viu? Sou eu, chefe maluco na área. Quem não me conhece, tá me vendo pela primeira vez. Tem minha foto aí. Chefe maluco na área. Vamos voltar aqui pra sabanada. Deixa eu dar um zoom. Nem sei se minha cara apareceu ali. Deve ter aparecido um biscoitão aí. Então, enquanto você vai fritando, você pode ir ali já, né? Molhando outras, ok? Não deixa molhar demais, porque senão elas vão desmontar, gente. Tá? O ideal é molhar assim, do jeitinho que eu ensinei ali. Põe num ladinho, 30, 10, 20 segundos, já vira. Ok? E aqui na hora de fritar, isso aqui, ó. Elas têm que ficarem assim, ó, bem douradinhas, viu? Ó, começou a ficar douradinha, já tá quase na hora de tirar, ó. Ó, vê? Olha que beleza. Já tá começando, bem pertinho aqui, ó. Ó, deixa eu buscar aqui um foco. Olha, começou a ficar douradinho assim, gente. Vai virando e já tira. Daqui a pouco escorre. Deixa ela escorrer um pouquinho, ok? Opa, voltando aqui. Deixa ela escorrer só um tiquinho. Dá o foco de novo. E aí, você coloca num prato bonito. Eu já arrumei um prato aqui maravilhoso pra colocar. Ó, como é que elas estão dourando já, ó. Tá? Sempre tenta controlar, não deixa fritar em óleo muito quente, tá, gente? Porque senão ela doura muito rápido por fora e não cozinha pra ficar aquele pudinzinho que fica dentro, ok? Já tô com prato aqui pra colocar minhas sabanadas. Ó, coisa maravilhosa, hein? Pratão bonito, hein? Vamos lá, deixar ele aqui, já exposto. Aí na hora de retirar, você pode pegar uma escumadeirazinha pra dar aquela escorrida. Esse aqui já tá mais... ó, aqui, ó, tá vendo? Cuidado, ó, já, ó. Agora chegou na cor da rabanada, ó. Que é a cor marronzinha, tá vendo? Que beleza, hein? Que maravilha, ó. A cor da rabanada agora, hein, gente? Agora cuidado aqui, porque ela continua fritando um pouquinho depois que sai daqui, tá? Então vamos ver qual que tá mais douradinho embaixo. E já vamos retirar. Ó, retira aqui, ó. Pega com garfo. Coloca em cima aqui da... na escumadeira. Aqui cabem duas. Vou deixar ela bater um pouquinho o óleo aqui, tá vendo? Ó, baixar um pouquinho aqui o óleo aqui dela. Pingando aqui na panela ainda.
Lembrando que você ir dando uma filtradinha, se tiver aquelas escumadeiras de telinha, aí você deu aquela liberadinha aqui, coloca elas em pé, ó. Em pé, para ela não encharcar de nenhum lado. Então você coloca ela para descansar em pé. Tá dando para ver aí? Não, não tá dando não. Mostra aqui, Bruno. Coloca ela em pé aqui na. Tá vendo? Na redinha. Coloca em pé para que ela não encharque nenhum dos dois lados. Ok? Então não tem segredo. Vamos esperar um pouquinho aí elas darem uma esfriadinha para me cortar uma para vocês verem por dentro como elas ficam. Tá bom? Já volto. Lembrando, se for inscrito no canal, se inscreva, ativa o sininho, deixe seu like, seu dislike, fale de onde você está falando, tá? Se tiver alguma dúvida, pergunta que eu respondo. Pera aí que eu já volto cortando uma maravilhosamente bem. Aqui, gente, vou cortar. Lembrando que aqui, ó, logo depois que você deixou ela dar essa descansadinha, coloca ela no prato lá com todas ficarem lá, né? Naquele prato que vai ficar. Polvilha assim, ó. Deixa eu ver que está dando pra ver. Vamos focalizar aqui. Polvilha, ó. Açúcar e canela, tá? Passou uma formiguinha aí no prato. Vem cá, formiguinha. Não é momento de você estar aí, não. Ó, então açúcar e canelinha, tá? E vamos aqui, ó. Nesse momento que ela acabou de fritar, a casquinha fica mais dura mesmo, viu, gente? Fica crocante. Mas nós não vamos comer a rabanada agora. Você faz a rabanada para ser comida 3, 4, 5 horas depois, né? Para ela dar aquele descanso e tal. Então, mas mesmo assim, ó, veja bem, ó como ela fica por dentro, gente. Por dentro é ótimo. Por dentro, ó. Ó que maravilha, ó. Vou cortar aqui, ó. E vou mostrar, ó. Ó, ó como ela fica, ó. O cremezinho que fica aqui dentro, nesse pãozinho, ó. Ó, gente, coisa de maluco isso daqui. Então, aqui nesse momento, ela tá um pouco crocante ainda. Por quê? Porque normalmente a rabanada a gente deixa descansar, gente. Ela tem que descansar para atingir. Olha. Nó. Nossa, gente. Fica bom demais. Nó. Faz aí. Faz aí, vocês vão amar. Chefe maluco na área. Curte o canal, compartilha. Tira o sininho. Se tiver dúvida, pergunta. Pergunta que eu respondo. Fiquem todos na paz do Senhor. Feliz Natal.